Operação By Transap tem uma marca que tem feito grande sucesso entre as mulheres. Que marca é essa, Ana? É a Groove. Gente, maravilhosa, todo mundo tá querendo. Olha só essa blusinha maravilhosa aqui, ó, da Groove, por apenas R$119,90. Que tem uma transparência bonita, né? E olha esse gatinho, muito fashion. Olha esse conjuntinho, gente, com shorts, maravilhoso, por apenas R$229,90. Esse daqui já com a calça mais descolada, ó, por apenas R$289,90. E essa aqui é a tendência agora, gente, oncinha, R$299,90. Pois é, quanta coisa bacana você acha aqui na transação By Transap. Não perca as oportunidades, as futuras promoções aqui pelo canal Suzano Shopping TV. Obrigado, Ana. Eu que agradeço.